Olá pessoal, tudo bem? Para quem está acompanhando os vídeos de constelações familiares, eu tenho abordado as três leis de Bert Hellinger, inclusive aplicados aos animais, aplicadas às constelações familiares na veterinária. Nós falamos das duas primeiras leis, hierarquia e equilíbrio de troca. E hoje nós falaremos, brevemente, obviamente, da lei do pertencimento. Que lei é essa? Provavelmente é a lei mais importante, onde ela diz que todos nós temos o direito de pertencer aos nossos sistemas familiares, ao nosso sistema original, primário, biológico. Sistema esse onde nós recebemos a nossa carga genética, do nosso pai e da nossa mãe. Como é que é a lei do pertencimento na medicina veterinária? Onde nós a infringimos? Onde nós a negamos? Quando nós adquirimos um animal, seja ele por doação, por pegarmos na rua, por comprarmos, etc., normalmente nós esquecemos que esse animal, esse cão, esse gato, ele tem um pai e ele tem uma mãe. Ou seja, ele pertence ao sistema original dele. Ele não é do nosso sistema, ele vem para o nosso sistema e convive conosco e não há nenhum problema nisso. A questão é que nós negamos os seus pais biológicos. Nos colocamos numa condição de muita importância. Somos pretensiosos, somos orgulhosos e, dessa forma, nós os colocamos no lugar, normalmente, de filhos. Colocando o animal no lugar do filho, nós tiramos todo o poder dele, toda a parte inconsciente que ele traz ou que ele traria do sistema original dele, nós a prejudicamos. É por isso, creio eu, que os animais, eles estão onde, os animais de companhia, eles estão muito propensos as doenças, especialmente as mesmas ou as parecidas com as nossas doenças familiares humanas. Acredito eu que seja por conta de você colocar, de nós colocarmos o animal no lugar do filho. E com isso, filho esse acabaria pegando muita coisa nossa. A lei do pertencimento, tenho observado nas constelações, ela age muitas vezes quando o animal se alinha a crianças não nascidas, muitas vezes há perdas que a tutora ou algum membro da família, pode ser uma tia ou uma avó do sistema familiar ao qual o animal ele é inserido no sistema humano, ele acaba se alinhando numa pulsão de morte dessa criança não nascida, por exemplo, ou de algum outro excluído da família, por questões das mais diversas, questões judiciais, questões de orientação sexual, questões de alcoolismo, situações em que as famílias excluem esses membros dos motivos ao qual eu apresentei agora, por exemplo. Tendo excluídos na família, não importa a origem, o cão se alinha a esse indivíduo. E numa pulsão de morte ele acaba desenvolvendo doenças graves, crônico-degenerativas, que os levam a muito sofrimento. Eu me refiro aos quadros alérgicos, às doenças autoimunes, aos pacientes oncológicos, o próprio câncer está muito ligado a isso, eu observo nas constelações. Então, pessoal, essas são, encerrando agora essa sequência de vídeos das leis de Bert Hellinger, esse é o último vídeo referente à última lei, talvez a mais importante, que é a lei do pertencimento. Qualquer dúvida que você tenha, é só entrar em contato comigo. 0 operadora 11 99639 0089. Um grande abraço e participe das constelações familiares. Elas ocorrem sempre às segundas-feiras no bairro da Saúde. Até mais.